aí, galera, beleza? Mais um vídeo que gosta. No jogo, galera, eu vou jogar Red Bull 4, galera. E no jogo, galera, a gente vai pra nossa próxima jogada, galera, aqui na Floresta Profunda, galera. Então vamos nessa aqui no level 16. Galera, e no último vídeo da bolinha vermelha, agora, galera, virou a bolinha laranja, não, quer dizer amarela. Ó, como sempre, vamos pegar aqui as estrelas. Eita, galera, já tem uma bolinha aqui, ó. Essa bolinha. Eita, nossa! Calma, toma. Tá, aqui, ó. Bora subir, né? Galera, agora não é mais coisa de pedra, agora é coisa de madeira. Beleza, vamos pular aqui. Calma aí, pula. Beleza. Ó, galera. No último vídeo, a gente tinha derrotado lá o boss no level 15, né? Eu acho que é no level 15. Vai. Eu pulo, galera. Beleza, vamos lá. Pula. Aê, boa. Com ouro ainda fui, hein, galera. Como sempre, minha jornada é de pegar todas as estrelas. Olha, ali tem um checkpoint. Vamos pegar ele aqui. Tá, agora vamos pular pra cá. Nossa, galera, que macio. Nossa, bora. Boa. Peguei checkpoint. Aqui, ó, tem mais uns bichos. Galera, será que tem uns bichos diferentes? Geralmente tem, nessas outras fases, tem coisas. Ele ganha bola assassina. Eita, que é isso? Beleza. Tô ganhando várias conquistas, galera. No último vídeo ganhei uma conquista lá pra derrotar o boss. Nossa, galera, tem que tomar cuidado. Eu sei que eu tenho 5 chances, só que eu tenho só 3 vidas. Aqui, ó. Botão, agora pula aqui. Pula aqui. Aê, boa. Vai. Aê, boa. Bloqueado. Eita, decolar. Conquista nova, galera. Eita. Passei aqui. Vai. Galera, será que essa serra corta essa madeira? Eu acho que corta, hein? Eu tenho que ser bem rápido. Esse daqui vai ser difícil, hein? Vai, cara. Pula. Vai. Aê, boa. Nossa, galera. Calma. Quer saber, galera? Eu vou reiniciar a fase pra eu ganhar 3 vidas de novo. Beleza, ó. Vou pra cá, derrotar um. Peguei aqui a estrela. Pula aqui. Vai. Aí, boa. Tá, agora deixa eu pular pra cá. Pula pra cá. Pula pra cá. Eita, galera, agora tem um ninja. Vamos pular na cabeça dele. Nossa senhora, galera, esse ninja pula. Toma. Eita. Galera, dessa vez conquista desbloqueada. Karate Kid. Nossa, galera, eu tô desbloqueando muitas conquistas, hein? Daqui a pouco eu vou virar o rei das conquistas, com tanta conquista. Galera, pra gente derrotar o ninja, a gente tem que dar 2 golpes na cabeça dele. Ô, cara, vem aqui. Se bater na sua cabeça. Aqui tem um botão, ó. Vamos apertar ele. Pra abrir a porta. E eu acho que acabou a fase. Então a gente vai, galera. A gente tá no level 20. Boa. Será que a gente tem que chegar em que level pra derrotar o boss, galera? Será que a gente vai ter... Eita, galera. Será que o boss que a gente vai derrotar é um boss ninja? Tô curioso, hein? Beleza, vamos pular pra cá. Ó, galera, nós vamos esmagar o bicho. Toma! Foi esmagado. Beleza, vamos empurrar essa bola pra cá. Ai, tu vai me esmagar. Ainda bem que não me esmagou. Vai, pega força. Vai. Pode vir, eu vou te esmagar. Vem. Nossa, galera, vai ser esmagado. Toma. Tá, aqui, ó, tem um botão aqui que é pra gente apertar aqui. Agora, galera, a gente vai fazer o pulinho da distância. Aê. Opa, tu vem aqui. Ai, perdeu uma vida. Beleza. Agora, galera, agora você já sabe. Reinicia a fase pra gente voltar com nossas vidas. Não, galera, isso daqui é bom demais. Eita. Pode vir. Toma. Ai, vou perder uma vida. Perdeu uma vida. Toma. Aqui tem um botão, ó. Beleza. Tá, agora eu venho pra cá, pulo aqui. Beleza, pega a estrela. Aqui a gongorra lá. Que tela. Não, eu perdi a estrela. Não quero perder a estrela. Mais um salto perfeito. Aí, ó. Vem e eu piso na sua cabeça. Beleza?
Ó, aqui tem uma estrela, mas aqui também tem uma. Ih, galera, eu tô achando que eu não consigo mais pegar essa estrela. Eu não consigo mais pegar essa... Ah, não, galera, eu vou ter que reiniciar a fase. Nossa, eu não vou perder a estrela, não. Não vou perder a estrela. Não vou perder a estrela, galera. Eu fiz essa promessa que eu vou pegar todas as estrelas da fase. Por isso, vamos passar bem aqui rapidão. Não, galera, tá aqui, ó. Agora aqui, dá um salto pequeno. Ah, galera, esqueci aqui, ó. Vou apertar esse botão. Vou ajeitar a plataforma aqui, pra conta que eu já vim. Pula, bola. Aí, boa. Pula. Já vem e dá um salto. Aê, boa. Ali, galera, ó, perdi 2 estrelas. Nossa, se eu não tivesse prestado atenção, hein, galera. Eu ficaria dessa fase aqui com prata. A coroinha prata. Ó, aqui a gente pega estrela. Vai. Dá um pulão. Aqui, ó, vamos passar por calma, galera. Aí, boa. Pra que pressa? Pra que pressa? A pressa é inimiga da perfeição. Eita. E também é inimiga dos ninjas. Meu Deus, toma, cara. Ó, galera. Ah, dessa vez é coisa de timer, ó. Então acho que vai ter muito disso, hein, galera. Vamos pular pra cá. Eita, vai ter o que pra cá? É um bicho normal, calma. Eu vou esperar, galera, pra eu passar de fase antes... Ah, aqui, ó. Antes de eu recuperar... Antes de eu reiniciar a fase. Vou reiniciar a fase no próximo nível. Nossa, galera, tem uma serra. Aqui tem um botão. Sabia, tem outro. Tá, vamos dar um pulo. Tá, agora espera a serra, dá um outro pulo. Agora, por favor, não erra. Meu Deus, galera. Nossa, eu achei muito que eu ia errar essa. Que level que eu tô? Level 23, reiniciar a fase. Pra gente ficar com 3 vidas de novo, calma. Aqui, ó. Ah, galera, aqui nós vamos ter que ser errado, ó. Aperta. Corre. Agora era aqui. Nossa, galera, perdi muito tempo. Ai, não. Aí deu. Não sei aqui. Aqui a gente vai ter que dar um pulo muito alto. Boa. Aqui, ó, tem um bichinho. A gente vai ter que... vai ser coisa. Não, galera, aqui vai ser bem chato, ó. Beleza, dá um pulo aqui. Corre. Vai. Corre. Aê, boa, deu. Eita. Conquista desbloqueada. Elalon, gigante. Não entendi essa conquista. Nossa, galera, já perdi. Conquista desbloqueada. Ninja Martrida. Claro, o ninja me deu um... Nossa, o ninja jogou aqui, galera, ó. Peraí. Ah, não, eu pensei que eu tinha que usar um ninja. Ih, mas... Ah, deu. Agora a gente pula aqui. Quase que eu perco a estrela. Tá, a gente tá com 4 tentativas agora. Galera, eu acho que eu vou fazer o seguinte. Eu vou vir aqui por cima, porque aqui tem um botão, ó. Eita, galera, eu liguei a serra. Nossa, eu acho que eu me arrependi de fazer isso. Nossa, galera, porque agora... O bicho aqui, galera, não foi eliminado. Relaxa que eu que te elimino, cara. Eu sei que o negócio ali não terminou. Tá, agora, essa daqui... vai ser chato, hein? Vai ser chato isso daqui, hein, galera. Tipo assim, nós vamos ter que fazer assim, ó. Ah, não, peraí. Fiz errado. Começa assim, ó. Começa assim, já. Daqui, ó, já vai. Mira um pouco. Pula. Não. Fiz errado, galera. Fiz errado. Segura. Pula. Aê, boa. Agora a gente vem aqui, ó. Calma. Não vai com... Perder a estrela, cara. Por isso que eu não vou com pressa. Agora eu pulo aqui. E terminamos a fase com... Opa! O jogo achou que não ia ver, galera, a estrela ali, hein? Eita, como é que... Opa, obrigado. Mas agora, ninja... Não, galera, o ninja me ajuda. E olha o que eu vou fazer com ele. Tá tentando escapar. Nossa, galera, esse ninja aqui é... Nossa, não gosto desse ninja, não. Toma. Nossa, galera, ele pula muito. Ah, velho, eu tô com uma vida. Calma, pula aqui. Ali, galera, ó, pra gente pular aqui, ó. Agora, eu acho que a gente vai ter que fazer o seguinte. A gente tem que vir aqui, dar um pulinho e torcer pra dar.
Aqui é esse bichinho normal. Eu achei muito que não ia dar, galera, pra passar. Tá, só que agora tem... Calma aí, vamos vir por cima pra gente ver como é que funciona esse daqui. Entendi. Entendi como é que funciona isso daqui. Entendi, galera. Será? Foi. Nossa, galera. Conquista desbloqueada. Megamente. Tive que virar Megamente mesmo. Tá, aqui, ó. A gente vai esperar. Mas, galera, eu acho que vai ter estrela. Não, não teve estrela, não. Ai. Aí, boa. Aperta o botão. Pula ali. Pega um checkpoint. Nossa, galera, agora é gongorra. Espero que eu não caia. Se eu cair aqui... Não, perdi a estrela. Nossa, galera. Perdi uma vida. Perdi a estrela e a vida. Nossa. Aí, boa. Estrela do balanço. Acho que é porque aquela estrela lá que eu peguei era muito difícil. Aqui, ó. Tem esse bichinho. Toma. Ué, nasceu outro. Será que os caras querem que a gente faça isso daqui, ó? Mentira que era isso. Eu só vi o botão e falei, não alcanço. Uso um ninja. Beleza. Level 27. Vamos por cima dessa vez? Beleza. Vamos por cima. Porque a gente tem que apertar os botões. Ó, galera, as serras, elas vão em ordem. Olha essas ordens que elas vai. Aqui, ó. Clica o botão. Ó. Aqui, ó. Conquista desbloqueada. Muita calma. Galera. Essas conquistas aqui tá boa. Eu tô tendo que ter muita calma mesmo aqui nessas fases. Eita, galera. Nossa, o ninja pulou aqui. Ai, nossa, calma. Pode vir, pode vir. Pode vir. Pula, pula. Pulou. Quando que ele pulou, a gente já vai. Outro. Toma. Toma, ninja. Eu que sou o verdadeiro ninja aqui. O ninja amarelo. Como é que... Olha, eles vão em ordem. Acho que é isso. Ó, elimina esses bichos. Não, eles só estão aqui pra atrapalhar mesmo. Nossa, esses bichinhos tá aqui bem pra atrapalhar mesmo, hein, galera. Calma, espera. Agora a gente pula. Calma. Calma, muita calma. Não. Ali, ó. Dessa daqui libera junto. Aqui. E passei de fase. Boa, galera. Level 28. Meu Deus, galera. Quando que eu acho que eu tô bem, olha aí o que acontece. Vou ter que apertar o botão. Já vem correndo e já dá um pulo. Ó, aqui vai ser esse, ó. Bum. Vem. Toma. Aqui, ó. Tem mais uma estrela. Aqui tem esse ninja aqui, ó. Toma. Ai. Querendo subir aí. Nossa, galera. Eita. Entendi. Tem que levar essa bola junto. Vai! Pra eu subir. Boa. Passei de level. Vamos, galera. Level 28. Não esquece de reiniciar a fase, galera. Aqui, ó. Beleza. Vamos. Pula aqui. Ai. Ô, bola. Peraí, vem aqui, bola. Ô, bolinha, vem aqui. Beleza, galera. Nossa, passamos do level 29, galera. Agora é o boss, galera. O boss. Nossa. Nossa, ele mandou uma serra aqui. Que isso? Eu tenho que desviar essa serra, né? Ele vai vir pra cima de mim? Ele tá vindo, galera. Ele tá vindo. Desvia. Boa. Quando que ele mandar ali, ó, a gente bate nele. Boa. Ele vai mandar a serra dele. Desvia da serra. Galera. Fim do jogo. Não acredito, galera. Galera, voltei aqui naquela fase. Agora, galera, bora fazer direito isso daqui. Tá, galera. Vamos desviar da serra. E agora, galera, eu descobri a estratégia para como passar dessa fase. Aqui, ó, ele vai dar esse ataque dele, a gente já vem pra cá. Deu o que a gente faz, galera? A gente espera aqui. Ele vai dar o ataque dele, a gente bate nele.
vai vir uma serra, né? Aí tem que vir aqui, galera, ó. Desviar da serra. Aí vem outra e boa. Agora espera aqui. Desvia de uma. Aí a gente vem aqui, galera, bem no cantinho. Enquanto que ele for pular... Ah, galera, errei. Não peguei o time certo porque ele pula ainda. Ó, tô com 5 vidas. Tive que assistir um comercial, né? Aqui. Toma! Aqui, ó, como sempre, espera. Pula uma. Pula duas. Espera aqui bem de cantinho. Pula uma. Pula duas. Ele vai vir, né? Espera ele pular. Aê, boa, desvia. Galera, eu acho que eu vou derrotar ele. Eu acho que eu vou derrotar ele, galera. Pulei, pulei, pulei. Eita, galera. Eu não acredito. Ele me eliminou, galera. Ah, não. Esse ninja que pula, não. Bota esse ninja, não. Toma. Vem. Vem, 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 vem. Vamos dar outro, ele vai ficar daquele jeito lá, doido. Vamos dar mais um. Eita, galera. Ele jogou na minha cabeça. Nossa, esses ninja aqui, hein. Desvia. Desvia. Calma. Ele pular. Toma. Toma. Desvia. Nossa, galera. Ele vai ficar nisso até quando? Aí, ó, ele ficou atordoado. Vem. Desvia. Boa. É, ele vai ficar atordoado. Toma. Agora só desviar. Desvia. Aê, boa, galera. Eu acho que eu vou derrotar ele. Toma. Boa, galera. Derrotamos ele. Conseguimos, galera. Isso. É um jogo? Não, galera. Ainda tem a fábrica dos quadrados do mal. É mesmo. Nossa, galera. É. Fábrica escura. Sai daqui. Nossa, galera. Não quero me tornar VIP, não. Sai daqui. Mas, bom, galera. Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Tchau, tchau. E foi.